Estamos então de volta com mais um Não Liga Nada do que está aqui. Acabei de gravar o vídeo da Xiaomi Mi Band 4 e aproveito então para partilhar os dados dos 4 meses e qualquer coisa do sistema fotovoltaico. Já tenho aqui tudo prontinho, mas queria aqui deixar duas notas. Uma delas é um pedido de desculpa à comunidade da NovaEnergia.net, que é uma comunidade espetacular. Se vocês não conhecem, visitem. Eu vou tentar deixar o link lá em baixo. Se me esquecer, é www.novaenergia.net. Malta 5 estrelas. Mas já não tenho conseguido passar lá. No inverno tinha um bocadinho mais de tempo, agora a coisa está quase um caos. Se algum de vocês frequente e se a malta anda lá a perguntar por cenas, digo, é pá, o Roberto há de passar por cá. Ele não se esqueceu. Há de passar por cá para atualizar os posts, etc, informação, incluindo este vídeo que faz sentido estar lá no meu diário de bordo. Agora, não querendo aborrecer muito vocês, a segunda nota. Não se esqueçam de visitar o site da forprint.pt, que não tem nada a ver com energias renováveis, mas tem a ver com tinteiros de qualidade e toners que vocês conseguem comprar a preços espetaculares. Portanto, quando precisarem, não é agora, passem por lá. E agora sim, vamos então avançar para os valores, porque é por isso que vocês estão cá. Sistema fotovoltaico foi instalado há 4 meses ou qualquer coisa. Vou deixar links lá em baixo para a instalação, para não sei o quê, para aquelas coisas todas que a malta gosta de ver e que a maior parte de vocês já viu. Portanto, estou-me aqui a repetir a mensagem. E agora sim, vamos olhar aqui para o ecrã. E desculpem aqui a alteração de som, mas estou a gravar com este microfone que vocês não conseguem ver, mas quando eu me vir para ali o som é diferente. Portanto, um pedido de desculpa desde já. E agora olhando para aqui, para aqueles que não estão lembrados, o sistema foi instalado aqui em fevereiro, dia 22, mais ou menos. Portanto, esta fatura já foi um bocadinho mais soft. Olhem para os valores, estes nós já tínhamos visto e este mês foi um espetáculo, o mês de maio e depois o mês de junho, foi agora a última que nós recebemos, 54,85€, ou seja, estamos aqui com valores espetaculares. Olhando agora para a produção, aquilo que a gente consegue ver é que tem havido um aumento de produção, que era expectável, na altura do verão, ou seja, nos últimos dois meses que tínhamos visto 241, 270 e agora 338 e 345. Mas vocês aqui também conseguem ver uma situação que é, eu fui menos eficiente este último mês do que o mês anterior, ou seja, aquele esforço que eu tenho feito aqui não foi muito eficaz no sentido de aproveitar a energia toda que o sistema produz, ou seja, estou a jogar à rua ali cerca de 100 kW, mas aquilo que me deixa mesmo chateado é que aqui consegui aproveitar 225 e no mês seguinte, feitur-se, em vez de aprender e conseguir utilizar mais, não, utilizei menos. Portanto, é uma situação a melhorar. Se bem que às vezes não dá para controlar, é mesmo assim. Aquilo que nós podemos olhar aqui de valores para já, os primeiros 6 meses do ano, tendo em conta que o primeiro não tive nada, o segundo foi muito fraquinho, tive para ali uma semana de produção, é que eu para já tenho aqui 150€ de poupança. Ou seja, é um valor substancial, sendo certo que ainda falta mais 6 meses para terminar o ano. Mais uma vez, eu vou bater aqui numa tecla que é a minha percepção das coisas. Quando eu olho para as faturas, eu consigo ver aqui menos de metade. E às vezes podia ser a situação do IVA, impostos, etc, etc, mas quando eu faço os cálculos, já estou a calcular com o IVA, impostos. Portanto, não é por aí. Eu acho que há aqui uma situação muito importante, que é a nossa consciencialização da poupança. Não apenas na eletricidade, mas em tudo aquilo que a gente faz em termos de investimento. A partir do momento em que a gente investe tempo em dinheiro em qualquer situação, vamos tentar tirar partido disso. E eu acredito que seja não apenas aquilo que me acontece em termos de produção fotovoltaica, mas também a nossa consciencialização para o desperdício e para desligar as luzes que não são necessárias, etc, etc. Portanto, tudo isso junto acho que faz a poupança. Eu estou curioso ainda para ver os próximos valores, porque como vocês conseguem ver aqui, no mês de agosto do ano passado eu tive 193, muito devido a ar-condicionados e a bomba da piscina a trabalhar constantemente, que é o que está já a acontecer. Portanto, estou curioso para ver o que é que vai acontecer nos próximos meses. Quero aproveitar mais daquilo que eu estou a produzir, porque há muita injeção na rede, mas pronto, vamos ver e vamos acompanhar. É ao contrário daquilo que vou fazer com o termossifão, que é 4 meses sem partilhar nada, porque não há alterações aqui. Aqui vou voltar daqui a 2 meses para vos dar mais alguns dados. E aqueles que estão a pensar em investir, então que possam fazer as vossas contas. Será que vale a pena os 6 painéis, tal e qual como o Roberto instalou? Será que vale a pena menos, etc, etc? Ou seja, para que vocês consigam chegar a uma conclusão e fazer o melhor investimento possível. E, meus amigos, não vale a pena estar aqui a falar mais, porque os números são estes, vocês depois vão ter que fazer os vossos cálculos e, mais uma vez, daqui a 2 meses, mais info aqui. Qualquer dúvida que vocês tenham, não se esqueçam de deixar lá em baixo nos comentários que eu vou respondendo, quer seja aqui, quer seja no Instagram, quer seja no Facebook. A gente vai comunicando e vamos aprendendo todos uns com os outros. Meus amigos, espero que tenham gostado do vídeo. Se assim foi, não se esqueçam daquele habitual thumbs up. O meu nome é Roberto Jorge e, como sempre, a gente vê-se no próximo.